Vocês estão olhando para mim? Ah! Olá, galera! Tudo bem com vocês? Que alegria estar aqui! Meu nome é Paulo Sérgio e o meu sinal é esse, PS, certo? Então, o que que eu estou fazendo aqui? Vim trazer uma informação para vocês. Uau! Olhem só essa pessoa. É a Cleri. Qual que é o sinal dela? É esse aqui. Então, a Cleri, ela é intérprete de Libras, é ouvinte. E o que eu gostaria de informar para vocês? Que essa pessoa, ela faz artes. Muito legal, com nomes. Vejam as fotos. Viram? Que legal, né? Se vocês tiverem interesse em saber valores, vocês podem procurar e conversar com ela nesse Instagram aqui, ó. Ok, então vamos lá, pessoal. Vamos entrar em contato com ela. Vocês vão amar as artes dela. São lindas. Vamos lá? Tchau, tchau, galera.